Oi, pessoal, eu sou o Ricardo Rojas, fotógrafo, fundador da Mobigrafia Cultura Visual e estamos começando mais um Cultura Visual. Hoje aqui nos estúdios da Rádio Mega Brasil, João Maia, o famoso João Maia. E ao público, aplausos! João, obrigado por estar aqui. Obrigado, meu querido. Obrigado. São seus olhos, essa fama são vistos pela sua ótica. O João é um amigo querido que a gente conviveu um pouco, né, João, em 2016, 2015, 2016. Tem história. Tem, né? Tem. Acho que não vai dar tempo de contar todas. A gente conta um pedaço hoje. Mas vamos, João, vamos contar para o público, para quem está assistindo, como é que o João entrou na fotografia? O João era vidente. Certo. O João é como qualquer pessoa que gosta da fotografia naquela fase dos 14 anos até os 14, 15, 16. E nessa época eu estudava o ensino médio, né, numa escola técnica federal lá na cidade de Bom Jesus. Meu abraço para todo mundo de Bom Jesus, do estado do Piauí. E, ponto, ali eu me aprofundei na fotografia, mesmo não tendo escola, eu procurava livros, eu procurava... Lembra dos cursos à distância da Casa da Fotografia, Fujifilme, Kodak, que você escrevia, eles te mandavam material. Assim que eu aprendi a fotografia. Depois, quando eu vim para São Paulo, em 1995, isso eu não era deficiente. Comecei a trabalhar e depois eu comprei a minha primeira câmera. Você trabalhava como o quê, João, aqui em São Paulo? Meu primeiro trabalho foi com um escritório de despachante, fazendo documentação de carros. Trabalhei um ano. E depois eu ingressei, fiz um concurso público e entrei nos Correios, né? Essa empresa maravilhosa. Batia a perna por aí, em São Paulo todo. A gente sabia da vida de todo mundo. Uma empresa que hoje que tem mais de 350 anos. E minha primeira câmera, Ricardo, foi uma Zenit. Aquela câmera russa, pesada, mas que tinha modo manual. Mas só voltando um pouco atrás, lá no Piauí, a minha primeira câmera eu recebi de presente do meu irmão, meu querido irmão Israel, que me deu uma câmera, aquelas câmeras compactas, né? Que a gente compra aí naquela época, se comprava na Galeria Pagé, importada, os filmes. Eu fui muito, Ricardo, comprar filme na Galeria Pagé. Olha, entendeu? Só aí. Aqueles filmes da Fuji, da Kodak e outras marcas que a gente nem conhecia. Então, assim, aí esse é o tempo que eu tinha visão, né? E fotografava, sempre fotografando. E outra coisa, fazia curso, sabe esses cursos livres que tinha a oportunidade de fazer pela Casa da Fotografia Fujifilme aqui na Vereador José Diniz e outros locais. Depois que eu fiquei deficiente, em 2004. 28 anos. Sim, 2004. Eu tinha 28 anos. E aí vem, claro, o desespero, essa questão de que não vou mais poder fotografar. Mas aí, cara, eu continuei fotografando, mesmo assim. A fotografia era teu hobby ali. Meu hobby. E como eu tenho essa questão de vultos coloridos, eu tenho essas percepções de... quando eu estou em frente a uma pessoa, eu consigo perceber uma mancha colorida, e isso que me guia na minha fotografia, além da audição. Tá. E aí, eu continuei fotografando. E aí, eu descobri, na época, que tinha um curso aí em São Paulo para pessoa com deficiência visual. Eu fiz esse curso, participei do projeto muito tempo. E chegou uma época que eu saí desse projeto e continuei andando com meus próprios passos, com minhas próprias pernas. E aí que tá. Lembra quando você me conheceu? Lembro. Num evento internacional do Open Brasil, lá no Ibirapuera, na pista de atletismo, eu ia fotografar, cara. Ia fotografar os regionais, os campeonatos internacionais, totalmente anônimo. Então, mas eu lembro muito bem daquele dia, e em muitos lugares eu conto, quando eu dou essas aulas na periferia, eu falo que eu vi o João chegando, assim, com uma câmera pendurada aqui no... Estava com pendurado o pescoço, eu falei, será que ele é deficiente visual? Não é possível. E o Vitor e o Yang do meu lado. O Vitão estava ali junto. E eu conheci ele lá também. Né? Mas assim, o que é incrível, e isso acho que vale até hoje, João, para tudo que a gente fez e tudo mais, quando você lembra que você falou, olha, eu tenho trabalho, você estava com uma mochila e com uma pasta, com um portfólio. Com uma pasta. Mas por que eu estava com aquela pasta? Eu pedi para o Vitor e Yang... alugar uma lente para mim, que eu fiquei com medo de alugar essa lente, para a produtora não alugar para mim, porque eu era deficiente visual. Olha o preconceito já partiu de mim. E aí ele falou, cara, imprime tuas fotos para mim, mostra para o produtor, ele tá louco para te conhecer. Quem? O Juan, da Vila Madalena. Tá. E aí, cara, eu levei. Quando eu apresentei minhas fotos, o Juan falou,
Cara, tu enxerga. É verdade. Eu até brinquei com o João quando eu vi aquelas fotos. Eu falei, ou você tá mentindo pra mim que essas fotos são suas, ou que você é cego. Uma coisa não combina com a outra, porque as fotos do João realmente eram incríveis. Ainda são, até hoje, né? Mas eu acredito assim, Ricardo. Eu tava no lugar certo, no momento certo, e acho que aquele encontro não foi por acaso. Não, eu também. Eu acho que nada é por acaso, nada, João. É por acaso, nada, entendeu? É por acaso. E a minha história com a fotografia cega, ela tá hoje... antes dos Jogos Paralímpicos e depois dos Jogos Paralímpicos Rio 2016. Eu acredito que, beleza, se você fosse com a tua equipe, só a equipe de pessoas videntes, a gente não ia, com certeza, não ia ter essa visibilidade. Se fosse com cadeirante, não ia ter também visibilidade, não. Porque cadeirante lá tem. Mas a partir do momento que teve um cego nessa equipe, tudo mudou. E eu acredito assim, que ganhou você com a mobigrafia, a visibilidade, e ganhou o João Maia. Nesse encontro. Nesse encontro, todo mundo ganhou. Porque, cara, você sabe, a gente não conseguia trabalhar. Era a imprensa do mundo inteiro... querendo falar com você. Querendo falar. É. Entendeu? Então, assim, isso foi importante não só para o João Maia, mas para a mobigrafia, como visibilidade. A mobigrafia, com certeza, ficou reconhecida não só no Brasil, mas como no mundo inteiro. É, mas entendeu? Eu acho que, assim, a coisa mais gratificante, eu acho que não foi nem só o fato de ter ido para os Jogos. E, para mim, foi uma surpresa, João. Porque quando eu falo... Eu não esperava. Não, ninguém esperava. Nem eu esperava. Porque era mais uma pessoa, mais um fotógrafo dentro da equipe. Não é, o João não entrou na equipe porque ele era uma pessoa com deficiência visual. Ele entrou na equipe porque ele tinha um bom trabalho fotográfico. E nunca eu ia imaginar... que aquilo lá ia dar uma repercussão do jeito que deu. Eu lembro alguns momentos que a gente passou ali de emoções nossas, das coisas estarem acontecendo numa velocidade tão incrível ali, né? Porque mudava, foi muito intenso aquilo tudo, né? Eu lembro quando a gente estava no avião ainda que você falou, pô, Ricardo, você está realizando o sonho da minha vida, porque eu, deficiente visual, indo cobrir os Jogos Paralímpicos, ele falou, é o que todo deficiente visual gostaria de fazer, né? E aí a gente chega lá e você tem essa repercussão toda. Isso daí foi realmente incrível. Eu acho que a gente foi ingênuo, porque pensa só. Você acha que um cego com a câmera na mão e uma bengala não ia despertar curiosidade das pessoas? Mas, João, eu nunca pensei que fosse ser o único. Depois que eu parei para pensar em toda a história, eu digo, cara, a gente é ingênuo. Eu pensar nisso, de que um cego andando ali, todo mundo fica curioso. Até hoje, Ricardo, aonde eu chego... onde eu faço as minhas apresentações, tanto nos meus workshops, minhas oficinas, minhas palestras, causa o mesmo impacto. As pessoas se surpreendem. A minha última palestra foi na Bahia do Brasil. Cara, quando começou a passar as minhas fotos, você via aquela expressão de uau, que é isso? Então, entendeu? Ele fotografa mesmo, né? Ele fotografa bem. Entendeu? Então. E é isso que causa nas pessoas. Mas, João, eu acho que eu sempre falo isso nas oficinas que eu dou e tal. O fotógrafo, ou ele é fotógrafo ou não é. Entendeu? Isso vem da essência. É. Quantas outras pessoas com deficiência visual podem querer ser fotógrafos e não são? E quantas pessoas videntes querem ser fotógrafos e também não são? Posso citar um exemplo aqui de um cara que é queridíssimo. Não precisa falar nome. Magush. Ah, o Magush. Aquele cara é um fotógrafo. E é um querido. Por essência. Magush. Magush, um abraço. Ei, querido. Amo você, cara. Por quê? Porque eu vejo o trabalho dele, cara, a sensibilidade... Ele fotografa... Dá um oi para o celular ali em cima, João. Magush, porque o Magush está vendo a gente, está assistindo a gente. Sério? Um abraço, Magush. Um abraço, Magush. Então, cara, ele fotografa o cotidiano dele, a ida dele, da casa para o trabalho. E ele consegue tirar imagens belíssimas. E muitas vezes você passa nesse trajeto, todo dia para o seu trabalho, e você não consegue ver a beleza. Exatamente. Então, Magush, por isso que eu sou seu fã, cara. E em fotografar as coisas simples da vida. É isso aí. Com um olhar totalmente diferente. Eu não posso me considerar um, como todo mundo fala aí, um fotógrafo, the best. Não, cara. Eu estou aprendendo, cara. Todo dia sempre. A gente aprende. É. Eu nunca posso ter arrogância de dizer que eu sei fotografia. Ninguém nunca sabe. Na fotografia a gente está sempre aprendendo. Entendeu? Bom, estamos terminando o nosso primeiro bloco. Quero deixar um recado aqui. O Face a gente vai ter que parar. O meu Face eu vou ter que parar. Quem quiser assistir na íntegra essa conversa com o João, terça-feira às 15 horas na rádio Mega Brasil Online. E também no canal do YouTube da Mega Brasil. Então eu vou deixar todo o enderecinho aqui embaixo tal para vocês assistirem. E a gente vai falar também do P30 Huawei.
Eu quero saber muito desse aparelho. Quem sabe um dia o pessoal da Huawei vem aqui para mostrar outros produtos. É isso, gente. Pessoal do Face, até já. Você está ouvindo o programa Cultura Visual, com Ricardo Rojas. Estamos de volta com Cultura Visual e hoje aqui a minha vítima, o João Maia, meu querido João Maia, que conviveu, me aguentou 10 dias lá no Rio de Janeiro em 2016. João, vamos falar um pouco agora, a gente falou um pouco do início da tua carreira, vamos falar da fotografia séria. Você voltou do Rio, 2016, e logo em seguida você já começou a trilhar seus passos, sua carreira solo. Ricardo, meu querido, por que a fotografia cega? Por que eu criei a fotografia cega? Porque eu acho que existem muitos fotógrafos excelentes profissionais aí, mas eu achava que deveria ter um profissional na área de fotografia que fosse deficiente visual e que tivesse a possibilidade de ensinar a fotografia não só para pessoas com deficiência visual, mas também para pessoas sem deficiência. É por isso que eu criei o projeto Fotografia Cega, de dar oportunidade, principalmente empoderamento para as pessoas com deficiência, para que essas pessoas tivessem a oportunidade de fotografar. Eu vou te dar um exemplo maravilhoso. Eu estive no Sesc Pinheiros, ministrando uma oficina de fotografia, que lotou, cara, de pessoas com e sem deficiência. É. E o que, que foi maravilhoso? Quando eu terminei, a gente faz os vídeos, né, para ter esse feedback com as pessoas. E veio uma pessoa com deficiência visual que falou: João, eu gostava de fotografar quando eu tinha uma visão baixa. E depois que eu zerei, eu não quis mais fotografar. E agora, com a tua oficina, cara, retornou essa vontade de fotografar. Então, para mim, isso não tem preço. Isso não tem preço. E a pessoa falar que, cara... E outra deficiente também falou assim: João, eu não achava que a gente tinha essa capacidade de fotografar. E na minha oficina, eu dou essa possibilidade com técnicas que eu sei que a pessoa com deficiência vai aprender e vai praticar. E vai conseguir. Porque todo mundo tem medo, a pessoa que é deficiente visual, em fotografar. É de cortar a cabeça, cortar o pé. E quando eu ensino a técnica de enquadrar, de não cortar, já é o primeiro passo. Tá. E o resto, a pessoa vai desenvolver. Qual é a maior dificuldade? Você está falando, tá tocando nesse ponto. Qual é a maior dificuldade para a pessoa que tem deficiência visual, seja baixa visão ou zerada, para começar a fotografar? É esse medo de começar a cortar, de não enquadrar direito? Esse é o principal ponto? Acho que o principal medo é não ter acessibilidade no seu celular. O que que acontece? Alguns modelos... O celular ajuda a pessoa com deficiência visual. Ajuda. Tem celular que tem a detecção facial, entendeu? Ele consegue dizer se a foto, se você está enquadrado, se você está mais para a direita, se mais para a esquerda, se está mais parte superior ou inferior. Ele te traz esse parâmetro para você enquadrar. O celular já te ajuda. Mas aí o que acontece? O medo que a pessoa deficiente tem é de cortar a foto. Foto não está enquadrada. Não está enquadrada direito. Então, o primeiro passo que eu ensino é o enquadramento, porque o resto é a criatividade de cada um. Sim. Entendeu? Estando dentro do quadro, cada um vai fazer sua fotografia. Sabendo enquadrar, fazendo a composição, o resto ela vai criar. Essa composição que eu ensino. Você pode fazer uma foto agachada, tirar a foto de quem? De uma criança, olho no olho, a foto do seu animalzinho que você gosta. Agache. Não tira aquela foto, sabe? De cima para baixo. De cima para baixo. Tá vendo, deite, gente? Aprendam. Deite, cara. Se for necessário, deite no chão para fazer uma foto. Então, não tire, porque todo mundo tem aquela coisa: vou ficar num ângulo só, em pé. Não. Deite, agache, role no chão. Porque a fotografia, o que é uma fotografia? São olhares. Cada um tem um olhar, e um olhar é único. Mas quando eu tenho ângulos diferentes, é o que transforma a fotografia numa beleza única. Um olhar e um ângulo diferente. Uma perspectiva diferente. Você tentou fazer isso durante os jogos, João? Olha, rapaz... Era tanta coisa, né? Tanta coisa. Mas a gente consegue. Eu me lembro que nos esportes que a gente se aproximou mais foi o goalball. Goalball. O futebol de cinco. Lembra aqueles banquinhos? Era. Que a gente ficava grudado. Da quadra. E as porradas. Lindo. Aquele futebol... Ali, com o celular, você faz estrago. Tudo, Eu tenho fotos incríveis, entendeu? Do futebol de agora, cinco que eu guardo natação, até hoje. Agora, natação, você viu que era mais complicado. Era um perrengue. Se você não tiver uma 100, 400, uma 600 milímetros, fica difícil fotografar natação. Então, alguns esportes te proporcionam mais conforto na hora de fotografar. Principalmente para mim, que era cego, era o silêncio. Cara, no goalball, no futebol de cinco,
Tá perfeito. Pra vocês entenderem. Lembra da bocha? Lembro. Não, só pro pessoal entender. As modalidades, nos Jogos Paralímpicos, as modalidades que são para deficientes visuais, o público tem que ficar em silêncio. E a bola tem um guiso, tem um barulho. Então, para quem é fotógrafo cego, caso do João, ou deficiente visual, facilita na hora de se posicionar e saber o que está acontecendo, se orientar dentro da modalidade, dentro do jogo. Então, é isso que ele quis dizer. O futebol de 5, o goalball, são modalidades para cegos. O que facilita na hora de fotografar, porque o público, o estádio está em silêncio. Está em silêncio. E outra coisa, hoje, quando eu vou ministrar as minhas oficinas de fotografia, o feedback também das pessoas que enxergam é maravilhoso, Ricardo. Porque eu peço o seguinte, vai fotografar? Hoje a gente tem uma poluição visual. As pessoas fazem tantas fotos... Fica quieto, meu amigo. Não dá trabalho, não. Aí, o que acontece? Deixa eu colocar aqui o que ele está falando. Aí, o que acontece, então, Ricardo? O Huawei dele até isso, fala com ele. A gente já vai falar um pouco do P30. A gente já vai falar agora do P30 Pro. E o que acontece, Ricardo? Eu peço para as pessoas, quando chegam em qualquer ambiente, fechem os olhos. E primeiro se conecta nesse ambiente. Tenta ouvir. Tenta sentir esses sons que tem desse ambiente que é próprio. Tenta sentir os aromas, os cheiros, através do olfato. E tente também usar o seu tato para descobrir as texturas. E aí, Ricardo, com certeza a sua foto não vai ser igual. Porque primeiro você se conectou ao ambiente. E depois que você vai fazer a foto. Olha só, hein? É uma aula aqui hoje, hein? Entendeu? É uma aula aqui da fotografia cega. Isso, quando eu falo isso nas minhas oficinas de fotografia cega, pra quem é vidente, cara, é sensacional o feedback. Não, mas ele... Os olhos... E depois que você faz a sua foto, entendeu? Não, e é um posicionamento, João, muito interessante, até pra quem é vidente, porque, assim, é uma visão, um sentimento, uma sensação que a pessoa, como você, que fotografa super bem... Tem, você usa esses outros sentidos. E o vidente nunca está preocupado com isso, né? E é uma conexão... Só se preocupa com a visão, só, né? Só com a visão, exatamente. E às vezes é um erro. Porque quando você se conecta, assim como você está falando, com o ambiente, com a situação, a fotografia é outra. Lembra daquela cena clássica que a gente tem? Você, com certeza, eu. Quando você chega na casa da tua avó, que ela fez aquele bolo de fubá. E tá na cozinha, cara. E você entra... Você já sentiu o cheiro. Aquele cheiro. Veja, a fotografia também é memória. A fotografia é esse resgate. Quando você pega lá o teu álbum de fotografia, que você vai ver algumas fotos, vai te trazer alguma dessas sensações. O olfato, né? A questão dos sons. E aquela imagem, quando você começa a ver, ela vive de novo. E traz essas sensações. João, você pode dizer que você era uma pessoa antes dos jogos e outra pessoa depois dos jogos? Sua vida mudou muito? A gente tem que ser grato, né? Eu acho que quando eu participei do teu projeto, eu tenho que dizer uma palavra chamada gratidão. Né? Gratidão. Ô, João. E, claro, eu não posso negar que com a presença nos Jogos Paralímpicos e toda aquela visibilidade, até hoje, esses frutos são colhidos. Legal. Você lembra que uma vez a gente na quadra se posicionando no vôlei sentado, que acho que ligou o pessoal da Globo. Eu comecei a chorar. Cara, e aí eu falei pra você, eu lembro muito bem, eu falei pra você, João, te trazer até aqui foi fácil. O difícil vai ser, depois que sair daqui, a gente manter isso em evidência ainda. E você conseguiu fazer isso. Eu tiro o chapéu porque você conseguiu fazer isso, você... abraçou e você falou, não, eu vou em frente e você está fazendo isso. E você aproveitou do... E pessoas me disseram isso, olha, cuidado, isso aqui é um minuto de fama. E aí eu falei, eu deixei que as coisas fossem natural. Mas, cara, João, dependeu de você. Se você podia ter sido aquele um minuto de fama, você ter voltado e ter ficado na tua casa sentado, mas você foi atrás. Fui atrás, não, eu sempre vou atrás. Exatamente. Eu fui fazer uma oficina de um pessoal, de um coletivo chamado Negra Fotografia. Olha. E foi maravilhoso. E depois eles me convidaram para uma exposição só de fotógrafos negros. Então, se eu ficar em casa, as coisas não acontecem. Então, eu vou atrás, eu faço cursos. Isso é um recado para todo mundo, né? Isso, entendeu? Então, assim, a minha posição hoje, como a fotografia cega, é uma coisa excepcional, Ricardo. Quando eu recebo os convites de empresa, de instituições, de escolas, de universidades, sabe o que eles me falam? Cara...
eu te encontrei pela internet. E eu não pago nada. É orgânico isso. Que bom, entendeu? Né? A palestra que eu fui fazer na Baia, sabe o que, o Caio me falou? João, eu fui, eu tenho um amigo que ele tem um canal no YouTube, e eu fui, Ricardo, no canal dele, falar igual que estou aqui com você. E ele assistiu esse vídeo e falou, legal. Cara, eu vou levar o João. Tá entendendo? Então, isso é legal. É uma coisa orgânica. O que acontece comigo é orgânico. Então, assim, agora eu tenho que me posicionar, certo? Né? De uma forma que eu tenho que levar o quê? O empoderamento das pessoas com deficiência. É. Eu tenho que aproveitar essa oportunidade, certo? O que ele está falando? Ele está com vida, certo? Está com vida. Tá. Esse aparelho P30, eu vou te falar, ele até é vivo. É. Ele é orgânico. É. Então, é isso. A gente tem que aproveitar esse espaço que a mídia me dá e dizer... O João é um deficiente visual que tem a capacidade de fotografar, e você que não tem deficiência. Uhum. Você pode ser o quê? Tudo. E uma pessoa com deficiência tem seu potencial, tem suas qualidades, precisa de quê, Ricardo? Ferramentas para se desenvolver. Na área que gosta, né? Ou na área que é dela, né? É dela. Então, o que eu levo hoje, quando eu participo de Semana da Diversidade, que eu sou muito convidado para participar, Semana da Diversidade em Empresas. Eu levo essa questão. A pessoa com deficiência só precisa de oportunidade para que se possa explorar a capacidade de cada um. Sou um fotógrafo cego. E você? Pode ser o que você quiser. Eu sou uma biografia. Gente, estamos terminando o nosso segundo bloco. Daqui a pouco eu volto com mais João Maia aqui no Cultura Visual. Até já. Dor de cabeça na hora de buscar um serviço de comunicação para sua empresa? Isso é coisa do passado. Acesse anuariodacomunicação.com.br e encontre a solução para as necessidades da sua marca ou produto. Estamos de volta com o terceiro bloco do Cultura Visual e a minha vítima de hoje é o João Maia, meu querido amigo João Maia. João, a gente já falou um pouco de tudo, falamos da fotografia cega, falamos do começo da carreira do João. Na adolescência ele começou a fotografar e nunca mais parou, né? Continua até hoje, foi perdendo a visão e continuou fotógrafo. E agora a gente vai falar um pouquinho, antes da gente falar dos próximos projetos que o João tem na cabeça dele. Eu já ouvi uns boatos de que ele vai para Tóquio também, mas isso a gente fala daqui a pouco. Isso, vamos falar. João, eu quero que você mostre o Huawei. Como é que fala? Primeiro, como é que fala? Como é que ele diz? Huawei. Huawei. Então. Huawei, o P30, o famoso aparelho. Esse, pode mostrar para essa câmera? Pode. Isso é o leitor de tela, certo? Eu vou colocar assim para poder, acho que dessa forma, né? Ó, desbloqueei. Câmera. Por que eu falo que tem acessibilidade? Porque eu, como cego, posso navegar. Visualização da câmera. Configurações, botão. Então, a possibilidade de configurar. Efeito de cor padrão, botão. Ativar master eye, flash desligado, acessar e visão, botão. Aí, pessoal, o que acontece pra gente que é cego? Noite. Essa é uma possibilidade que o P30 Pro tem de fotografar à noite. É incrível. Retrato. A gente pode fazer uma foto. Foto. Não, vou fazer uma foto do Ricardo, né, Ricardo? Retrato. Opa. Tem que me deixar bonito, hein? Face detectada. Ele ajuda eu, que sou deficiente visual, a entender que tem uma pessoa na minha frente. Toque para capturar. Botão. Então vamos lá? Sorria, Ricardo. Tirou mais toque outra para garantir. Capturar. Um bom fotógrafo não tira só uma foto. Toque para capturar. Botão. Então, vou mostrar para o Ricardo. Quero ver se eu fiquei bonito agora, gente. Galeria. Olha. Opa, depois manda para mim, João. Colocar no meu perfil aqui, pô. Então, pessoal, essa é isso que é acessibilidade. É um celular que eu posso navegar e posso estar tendo o retorno todo em áudio, que a gente chama leitor de tela, e posso fazer minha foto com segurança. Esse foi o retrato que eu fiz do Ricardo. Bom, agora vamos para... Ó, João, você acha que esse é o melhor aparelho que você pegou até hoje? Esse é o melhor aparelho do mundo, não é eu que falo. Segundo as pesquisas, a Huawei, ele é a segunda empresa no mundo na venda de celulares. E esse celular, o Ricardo sabe, ele tem lentes Leica. Cara, quem é da fotografia sabe o que é uma Leica, né, Ricardo? É isso, não, eu acho esse excelente esse aparelho. Eu acho que, para mim, é um dos melhores do mundo mesmo. Está sempre entre os melhores. Todas as pesquisas que a gente lê, o P30 é um aparelho extremamente
bom, atual, é, de muita tecnologia. E essa lente Leica, que eles fizeram esse contrato com a Leica, é único. Não tem outro que tenha isso. Esqueci de te falar. Opa. Eu tenho a possibilidade de configurar a minha câmera. Olha, desculpa, Canon, do Brasil, do mundo. Pessoal, vou dar uma dica para Canon. O sistema Android pode ser colocado... Lógico. No celular, na câmera. E aí, vocês não precisam ter nenhum trabalho para criar o leitor de tela. O leitor de tela já vem nativo, que é o TalkBack. João, eu vou te falar uma coisa. Coisa tão simples, lá em 2016, eu conversando, quando a gente estava lá nos jogos, eu conversando com o pessoal da Canon, eu falei, gente, os celulares, eles estão fazendo a coisa mais difícil, que é colocar uma boa câmera dentro de um aparelhinho desse tamanho. Por que vocês não colocam o sistema operacional dentro de uma câmera? Que é muito câmera, que é fácil. Mas eu, a briga, pelo que eu entendi, a briga, eles não querem se render ao Android. Ah, que isso, cara. E aí você teria conectividade. Exatamente. Você ia fotografar e já ia compartilhar na hora. Olha, tudo. Uma coisa que a gente fala. Por que que é mobigrafia? Porque o único aparelho ainda hoje que você fotografa, edita e compartilha... compartilha é o celular. É o celular. Peraí, vou mostrar pra vocês. O modo manual. Que isso, pessoal? Foto. Ó. Pro modo manual. O que que eu tenho aqui? Modo de medição matriz. Fala aí, Ricardo. O que é o modo de medição matriz? Gente, o aparelho, ele virou uma câmera. Porque eu já estava vendo, antes da gente entrar aqui na gravação, eu estava vendo que o João, ele tem tudo. Ele tem abertura, velocidade. Pera aí, calma aí. Vou falar, ó. ISO 200. A possibilidade de você mudar o ISO. Velocidade do obturador. Velocidade do obturador. Você pode fazer fotos, né? Com velocidade baixa, com velocidade alta, que o esporte alta. Compensação de exposição. Compensação de exposição, cara. Isso é sensacional. Você está num ambiente que está subexposto, você pode ir lá, ponto a menos, um ponto a mais. Modo de foco AF contínuo. O modo de foco, cara. Isso é sensacional. Isso era só das câmeras. De branco automático. O equilíbrio de branco. Cara, é muito. Quieto, rapaz. Eu tô aqui, não entro. Então, essa questão de modo de foco. Então, assim, qual é o celular que te dá essa possibilidade? Então, pra mim, Ricardo, que sou deficiente visual, isso é extra. Eu queria que a Canon do Brasil tivesse essa possibilidade de eu configurar minha câmera profissional. Mas eu... Fica quieto. E aí, eu não consigo, Ricardo. Tá entendendo? O que é acessibilidade para uma pessoa com deficiência visual? É poder ter um celular. Esse celular, ele atende o desenho universal. O que é o desenho universal, Ricardo? É que eu posso ter esse celular e você pode ter esse celular. Sim. Como eu sou deficiente, eu vou e ativo o leitor de tela. Então, não preciso criar um celular para uma pessoa com deficiência visual. Não. O desenho universal é isso. E é isso que a gente quer. Esse sistema que ele fala, já vem em todo sistema operacional. Todo sistema operacional. Tanto iOS como Android. É só ir lá e ativar. Isso que é a famosa democratização. É a possibilidade de uma pessoa com deficiência utilizar um aparelho e, quando não quer que o leitor de tela esteja ativado, eu posso desligar e você pode usar meu aparelho normalmente. Ô, João, a gente estava comentando antes da gente começar a gravar sobre esses fabricantes terem pessoas com deficiência visual ou não dentro da engenharia de desenvolvimento para trazerem mais acessibilidade. Isso é importante. Não é? Google tem engenheiro cego trabalhando lá para cuidar desse desenvolvimento, né, da acessibilidade. E eu tive a oportunidade, Ricardo, isso eu gosto de falar, de palestrar e ministrar uma oficina para o funcionário da Google do escritório aqui em São Paulo. Tá. E lá tem uma pessoa com deficiência visual trabalhando, certo? E justamente essa pessoa que me convidou. A Apple tem uma engenheira cega, então... Por que que é importante nesses ambientes, nessas grandes empresas, nesses grandes fabricantes, grandes marcas, ter uma pessoa com deficiência? É porque vai validar essa questão da acessibilidade. Não, e ela vai saber se o negócio funciona mesmo ou não, né? Não. Então, isso que é bom. Então, assim, eu fico muito feliz, Ricardo, quando eu vejo empresas que têm no seu quadro de colaboradores, funcionários, uma pessoa com deficiência. Porque, com certeza, o ambiente fica melhor. E isso é a diversidade, e isso que é a inclusão. Não, sem dúvida, e para mim também não faz menor sentido alguém querer desenvolver um sistema
para um deficiente visual, se não é um deficiente visual que está ali trabalhando para aquele desenvolvimento, né? Bom, porque eu não vou saber quais são as necessidades exatas. Eu posso imaginar e estudar e tal, mas não é. Esse é bom exemplo. Ó, dispositivo desbloqueado. Esse leitor de tela foi criado por cegos chineses. Olha. O G-Show é pessoa cega. E quando veio para o Brasil, toda a galera que está traduzindo esse programa é cego. É cego também. Entendeu? É. Então, isso que é inclusão, entendeu? Então, eu fico muito feliz pela Huawei do Brasil ter essa oportunidade, essa parceria da gente poder estar testando o celular, estar falando desse celular. Eu não estou aqui falando porque eu estou com esse celular na mão, né? Não, eu estou falando porque o celular é bom mesmo. Tem acessibilidade, é inclusivo e tem uma câmera que é sensacional. Incrível, é. Não, quem sabe a Huawei traz aqui outros produtos para a gente falar também, porque esse espaço aqui do Cultura Visual é para isso, é para a gente mostrar novidades, falar do que tem no mercado, o que eles estão pensando de futuro. Isso é uma coisa interessantíssima, né? Vai saber o que a Huawei está pensando para daqui 5 anos, daqui 10 anos. Com certeza eles têm alguma ideia. Tem. A gente aqui não sabe, mas eles têm. E eu fiquei muito feliz porque a Huawei, ela chegou agora no Brasil, né? Acho que está com 8 meses que ela chegou no Brasil. E, de fato, ela está conquistando um espaço que existe, de pessoas que gostam da fotografia. E quem quer... E olha, Ricardo, você lembra daquele nosso queridíssimo amigo que estava lá nas Paralimpíadas, o João... fotógrafo de teatro. O João Caldas. João Caldas. Lógico, João. Quando eu postei nas minhas redes sociais que eu estava com P30 Pro, ele me manda mensagem. João, isso é um sonho de consumo. É, esse aparelho. Esse aparelho, eu quero um dele também. É. Agora, eu vi isso do João, cara. Caldas, um profissional de extrema grandeza, ele está na Europa. Eu conversei com ele. É. Cara, isso é sensacional. Então, esse celular aqui é um celular, como você mesmo falou, um celular, um melhor celular do mundo para fotografia. E não é à toa. Eu não estou falando aqui que o João deu esse depoimento para mim. O João não é qualquer pessoa. É um grande fotógrafo, do teatro. Fotógrafo, se ele está falando que esse celular é bom, é porque é mesmo. É bom. Não, se o João está falando que o celular é bom, é porque é bom mesmo. Porra, o Maguchi, se o Maguchi fala, porque o Maguchi, igual você, ele levanta a bandeira da mobigrafia. Ele levanta a bandeira do mobile, de fotografar com o celular. É. Né? É. E se ele está falando que esse celular é bom, porque é bom, cara. É, porque, João, não tem, hoje já não tem mais aquele papo de que é fotografia de celularzinho e tal. Não, é fotografia de fotografia, é de gente grande. Deixa eu te dar um exemplo. Eu fui palestrar na Bahia. Na Bahia. E aí, quando eu cheguei lá, João, cadê a sua câmera? Eu falei, estou com a melhor câmera do mundo. E depois que eu mandei as fotos para ele, ele falou, uau, João, que fotos são essas? É. Tá entendendo? Então, assim, muitas vezes, cara, eu vou viajar agora, final do ano, para João Pessoa, na Paraíba. Você acha que eu vou levar a minha câmera? Por quê, né? Eu vou levar, eu vou levar o P30 Pro e vou fazer fotos maravilhosas com ele. É isso aí. João, estamos terminando o terceiro bloco do nosso programa. Eu queria primeiro te agradecer aqui mais uma vez por você ter vindo. Muito obrigado por ter dado esse tempo aqui, ter dado esse depoimento para todo mundo. É, isso vai ficar aqui registrado, guardado para a gente. Você sabe que você é um amigo do coração. Fico muito feliz de ver tua trajetória e saber que você tem aí um caminho muito importante pela frente para despertar isso para mais pessoas, que encontrem outros Joãos por aí, se descubram outras pessoas com deficiência visual que possam fotografar e entrar nesse mundo da fotografia. É, muito obrigado e estamos terminando aqui mais um Cultura Visual. Bom, eu... Só quero deixar pro pessoal aí que eu tô com um projeto para ir para Tóquio, que é 4 sentidos na visão. Maiores informações, meu site, www.fotografiacega.com.br. Pode entrar em contato comigo pra gente... Parcerias, né? E meu Instagram, para as pessoas me seguir lá, que é o Fotografia Cega, o Twitter. E o meu canal no YouTube. Tô precisando de seguidores, pessoal. Opa, eu vou Fotografia entrar. Cega. Se inscreve lá. Tudo que acontece na minha vida está lá em vídeo, as palestras, os TEDs, as oficinas, está lá. E, Ricardo, pode ter certeza, cara, você tem uma áurea boa, você é um cara muito bom. Eu convivi com você muito nas Paralimpíadas e você é um cara muito bom, cara. E pode ter certeza, o seu projeto aí, ele está hoje de pé, porque você é um cara muito 10, cara. Mais uma vez, muito obrigado. São seus olhos. Como você falou no começo do programa, são seus olhos. João, muito obrigado. Meu, estou muito feliz. Estou feliz, cara. Obrigadão. Tchau, gente.